Oi, Catamiris do Resenha dos Sonhos, e a gente vai falar sobre King of Thorns. King of Thorns é o segundo livro da trilogia dos espinhos do autor Mark Lawrence e vai dar continuidade, então, à história que a gente começou em Prince of Thorns. O primeiro livro tem resenha aqui no canal. Se você não leu o primeiro livro, você vai pegar spoilers aqui, então eu não recomendo que você assista a resenha do segundo. Em Prince of Thorns, a gente conheceu Jorg Ancret, que era o príncipe desse reino. Ele fugiu de casa quando ele ainda era uma criança, se juntou a uma companhia ali de assassinos e ladrões, tocou o terror pelo reino, e tudo isso foi causado porque a mãe dele e o irmão sofreram um ataque de um reino vizinho, onde ele também estava envolvido, mas acabou sobrevivendo. E ele viu o pai dele não fazendo absolutamente nada. Algum tempo se passou e ele voltou para casa para reivindicar o que é dele. No fim de Prince of Thorns, então, a gente teve ele conquistando o castelo e tomando por direito o que ele achava que era dele. O Jorg, ele é um garoto sanguinário, com poucos sentimentos, e que foi para mim, a princípio, um pouco difícil de se conectar, porque eu não conseguia ver exatamente uma criança da idade dele fazendo as coisas que ele fazia. Aqui em King of Thorns, eu tive uma conexão muito mais forte com o Jorg. E eu achei esse livro bem melhor do que o primeiro livro. Aqui a gente vai ter duas linhas temporais. A primeira delas se passando algumas semanas depois do final de Prince of Thorns. E uma segunda linha temporal se passando 4 anos depois, onde o Jorg está prestes a se casar. A sua pretendente é a princesa Miana. Ela é uma jovem bem novinha. E no dia desse casamento, ele também está sendo atacado pelo príncipe de Arryn, que quer tomar todo esse império para ele. E que tem no Jorg aqui um adversário e um obstáculo no seu caminho. Então, enquanto a gente acompanha 4 anos à frente, esse dia do casamento se desenrolar, esse cerco, essa batalha e essa guerra que está se formando ali nas portas do castelo do Jorg, a gente também vai ter a história se passando 4 anos atrás, durante vários dias. Então, enquanto no presente a gente está vendo um dia passar, no passado a gente está vendo uma linha temporal que é muito mais ampla e que vai caminhar por muito mais tempo. E há 4 anos atrás, o Jorg está saindo então numa peregrinação, ele está levando o Gog, está levando a galera dele ali. Todo mundo está achando meio absurdo ele logo sair depois de ter conquistado o castelo, mas ele vai, ele diz que ele precisa. E ele vai acabar passando por lugares que trazem lembranças para ele e reencontrando também alguns membros da família dele que ele não vê há muito tempo e que podem ter algumas coisas a dizer e a acrescentar para ele. Fora esses dois momentos, a gente também tem um momento onde a gente lê o diário da Catherine. A Catherine foi um interesse amoroso do que a gente viu o Jorg ter no primeiro livro. Aqui a gente viu que muita água já rolou debaixo dessa ponte, que já tem muita história sendo contada e o diário dela serve aqui para esclarecer um pouco também do que está acontecendo. Existem fatos que são paralelos, outros fatos a gente sabe primeiro de um ponto de vista, depois acaba vendo a outra versão do outro lado. Eu gostei muito disso, faz com que o livro seja também um quebra-cabeça. Ele é um personagem que no tempo atual, 4 anos depois, também está muito diferente. A gente vê que ele amadureceu, ele está com 18 anos aqui e ele já viveu uma série de coisas e ele parece estar também um pouco mais cansado dessa vida e cansado de todos os fardos que ele carrega. Esse casamento para ele é uma coisa meio banal que ele tá fazendo ali porque ele precisa fazer. Ele acha aquela noiva dele muito nova, mas enfim, ele vai ir à frente e ele tem que defender também o trono dele e o castelo dele. O Jorg de King of Thorns também é um Jorg mais consciente das coisas ao redor dele, menos porra louca e menos cruel também. Em alguns momentos você consegue ver o Jorg, inclusive, semi-apaixonado nesse livro, o que para mim foi uma mudança significativa do livro. Em Prince of Thorns, a gente viu que ele tinha um desejo muito grande. Isso também se fortalece aqui e a gente entende melhor esse desejo. Isso também gera uma certa conexão com o leitor, porque faz com que a gente tenha um pouco mais de empatia pelo Jorg, que para mim, pelo menos no primeiro livro, foi um pouco distante. Ele também demonstra em alguns aspectos aqui compaixão e piedade. É interessante ver quando esses momentos acontecem, porque eles normalmente estão interligados com outras coisas que aconteceram ao redor, que estão refletindo com ele. Também existe toda a questão da neuromância aqui, ele tá conectado com magia, a gente viu isso acontecendo em Prince of Thorns, e isso tá cobrando um preço muito forte dele, tanto das coisas que estão acontecendo ao seu redor, quanto da sua própria sanidade e da própria consciência dele de tempo e espaço. Tendo dito tudo isso, dá bem pra ver que o Jorg, ele deu uma mudada, ele realmente deu uma crescida, ele parece que se abre um pouco mais pro leitor conhecer ele. Isso foi uma impressão que eu tive, que não necessariamente ele mudou tanto enquanto pessoa, mas nesse livro a gente tem a capacidade de enxergar um pouco mais dentro da cabeça dele do que a gente
teve em Prince of Thorns. E isso faz com que a gente veja um pouco mais de humanidade, veja um pouco mais de sentimento do que a gente teve a oportunidade de ver naquele outro livro. Eu também gostei muito de ver como a Catherine é retratada, porque ela tem várias visões. A gente tem a visão dela, aí a gente tem a visão externa das pessoas olhando pra ela também, e também a visão do próprio Jorg. E através das cartas dela, deu bem pra ver qual era a postura dela e de toda a ânsia que ela sentia, principalmente com relação a esse personagem e com as coisas que estavam acontecendo na vida dela. E foi uma história muito interessante. Eu confesso que quando eu li o primeiro livro eu não fiquei tão empolgada assim, mas King of Thorns trouxe uma perspectiva diferente, eu me envolvi muito mais com essa história e agora eu tô bem mais empolgada pra pegar o terceiro e último livro e descobrir o que vai acontecer daqui pra frente. Uma coisa que surgiu aqui nesse livro pra mim, que eu não tinha me tocado, é que existem várias semelhanças entre o mundo que se passa aqui na Trilogia dos Espinhos e o nosso mundo antigo, que é citado a Caça às Bruxas, é citado a Roma, os católicos, né, a igreja, e eu não tinha visto no outro livro, pelo menos, essa conexão. E aqui, como o Jorg vai acabar caminhando um pouco por esse mundo e vai interagir também com essas coisas, isso se tornou mais real. Também tem uma outra coisa que aparece aqui nesse livro que eu achei super interessante, que é a Caixa de Pandora. Apesar do livro ter mais páginas, eu achei que ele foi até mais fácil de ler do que o outro, provavelmente por causa dessa conexão que eu não tinha estabelecido no outro, e agora estou empolgada para conferir o que vai acontecer em Imperial of Thorns. E conta aqui embaixo nos comentários se você já leu esse livro, se você pretende ler essa trilogia, o que você achou dessa história, desse livro, se você já leu o terceiro, se você gostou. Sem spoilers, por favor, aí, pra eu ter uma experiência bacana. Não deixa de se inscrever aqui no canal, se você ainda não é inscrito, ativar as notificações. Deixa o seu joinha aqui embaixo pra me ajudar na divulgação, e a gente se vê no próximo vídeo. Tchau!